Você sabe o que é o Lean Manufacturing? O Lean Manufacturing é uma metodologia utilizada pela indústria, fortemente aplicada em controle de redução de perdas, em controle de oportunidades de melhorias. Essas oportunidades de melhorias podem ser aplicadas em quaisquer processos dentro da sua empresa. Porém, existe um foco muito forte, muito direcionado para aplicação de metodologias em utilização de equipamentos que visam aumentar a produtividade, aumentar os seus resultados no processo do seu dia a dia, através da operacionabilidade. O que é isso? Quanto mais tempo sua máquina e o seu equipamento estiver funcionando e dando resultados de qualidade para você, melhor é o seu resultado. Quanto menos tempo, ou seja, se você perder tempo de produção devido a problemas, a falhas, você diminui o seu resultado. Então, a Quali Performance atua nesta área, ajudando você nesses resultados. Meu nome é Luciano Gardino e sou o fundador da Quali Performance.